anjo na porta dessa igreja. Tem um anjo na porta dessa igreja. Tem um anjo na porta dessa igreja. Ei, candarababa, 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 araba, candarababa, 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 araba, candarababa, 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 araba, candarababa, vai adorando, vai adorando, vai adorando, vai adorando. Deus falou comigo, eu estou visitando casa, eu estou visitando família, eu estou visitando saúde, eu estou visitando vida financeira. Em Camadá, Guedei, Camaraba, Show e Andarábia, adore a Ele, adore a Ele.